Temas importantes do dia a dia, assuntos que interessam a todas as áreas, interconectividade entre as formações profissionais. As disciplinas eletivas inovam, dinamizam e ampliam o conhecimento. Olá, caríssimas alunas e caríssimos alunos. O laboratório formativo Eu, o Outro e o Futuro é uma oportunidade para pensarmos e experimentarmos o futuro que queremos, que podemos e que devemos construir. Um futuro que começa aqui, agora, no presente, já. Se você está na universidade, você certamente já está concretizando um projeto de futuro que você concebeu em um passado próximo ou longínquo. Mas o futuro está sempre começando, porque o presente é que forja o futuro. Nesse sentido, parte do laboratório O Eu, o Outro e o Futuro é dedicado ao projeto de vida futuro de cada um. Construir um bom projeto de vida exige conhecimento, autoconhecimento, certo? Então, para prepararmos o caminho para o seu projeto de vida, vamos refletir sobre o eu e sobre o lugar do outro na construção do próprio eu. Afinal, quem sou eu? Quem é o ser humano sujeito racional? A relação entre conhecimento e ação é um problema que ocupou já os primeiros filósofos. Platão sustentava que para agir bem bastava conhecer o bom. Já Aristóteles percebeu que para agir bem é preciso mais do que simplesmente conhecimento do que é bom. Ainda hoje precisamos respostas para esta condição humana de saber o que é o bem e mesmo assim agir mal, isto é, de modo a não fazer o melhor para si ou para sua comunidade. Além disso, pode uma sociedade ser simplesmente um agregado de indivíduos? Ou uma sociedade é vida em comunidade? Estas e outras questões propomos a você, neste laboratório, para que construas um projeto de vida claro, consciente, realizador de suas expectativas na vida e conduzido corretamente do ponto de vista do bem comum. Esperamos vocês!